meus amores, tudo bem com vocês? Gente, eu estou bem, graças a Deus. E hoje, gente, eu vou sair com a minha prima. Ignorem o som aí que tá saindo aí. Mas eu vou sair com a minha prima hoje. E eu vou usar o meu short novo, que eu mostrei pra vocês, que minha mãe comprou pra mim. E é isso, entendeu? Aí eu vou me arrumar aqui e vou mostrando pra vocês a roupa que eu vou, porque eu tô decidindo ainda a roupa que eu vou, mas eu tenho certeza que eu vou de short. Bom, gente, eu já decidi o que eu vou usar hoje, né? E eu vou mostrar pra vocês. Então, gente, eu tava desanimada. Tava bastante desanimada. Tem que fazer minha sobrancelha, gente, olha isso. Misericórdia. Mas eu tô esperando o dindinho cair na minha mãozinha pra me fazer minha sobrancelha, gente. Mas vou mostrar pra vocês aqui o look. E é isso, gente. O look vai ser esse aqui. Ignore a bagunça ali, gente. Mas eu deixei minha cama arrumadinha. Foi meu irmão que bagunçou assim. Aí, gente, o look vai ser esse aqui. Eu sei que vocês já me viram com esse body aqui. Mas eu comprei roupa pra usar, gente. Entendeu? Não comprei roupa pra deixar guardada, não. Entendeu? Então, vai ser esse look aqui mesmo. Aí o maneiro que eu gostei desse short, que ele abre aqui, gente. Mostrei pra vocês, né? Ó, lindo, maravilhoso. E eu vou ir de tênis, gente. Aí eu acho que de tênis branco combina mais, né? Aí vai ser esse o look, gente. Maravilhoso, né? Aí eu acho que eu vou levar minha bolsa também, porque eu não sei, mas parece que vai chover, sabe? Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho como que tá o tempo. Porque parece que vai chover. O tempo tá assim. Tá assim o tempo e eu não sei, né? Se vai chover ou se não vai. Mas no meu celular não deu chuva, não. Mas eu vou ter que levar, né, gente? Bom, gente, tô pronta. Maravilhosa. Linda, né? Ai, ai. Gente, eu tô aqui no ponto de ônibus, né? Esperando minha prima. Ai, ainda tô pensando um título pra esse vídeo, gente. Eu nem ia sair, porque eu fiquei desanimada. Mas aí, né? Eu animei, aí minha mãe deixou. Agora eu tô esperando ela no ponto, gente. Ó, tá muito calor, tá? E não vai chover. Trouxe sombrinha à toa, mas ainda bem que minha sombrinha é pequena, né, gente? Misericórdia. Vou esperar ela aqui, gente. Aí quando ela chegar, eu mostro pra vocês. Gente, então, tô aqui com a minha prima. Ela já chegou. E essa moto, ó, sou o sonho de Cristo. Oi, gente. O nome dela é Giovana, gente. Doidinha, igual eu. Não, ah, é. Todo mundo fala que a gente parece que são uma irmã, entendeu? Que olha, gente, idêntica. Entendeu? Conta da outra. Mais alta que eu. Ah, mais alta que ela. Ela cresceu e eu diminuí. Ah! Tem mais corpo do que eu, não tenho nada, eu sou seca. Mentira, que eu tô ficando magra, tá? Para de. Eu tô emagrecendo agora. Esse shortinho minha mãe comprou pra mim. Tá igual eu. Aí, gente, a gente vai rodar lá fora, lá. Dar uma saída, entendeu? Se divertir, porque ficar em casa não dá, não. Eu tô quase ficando com depressão, gente. Não dá, não. Não, eu acho que eu já entrei, né? Eu também, eu já entrei em depressão. Brincando, gente, tô brincando. Mas agora é sério, agora é sério. Ficar em casa também ninguém merece, com esse calor. Não dá, não. Não dá mesmo. Ai, ai. Ó, chama tuas amigas, teus amigos, tua família e vem, ó, curtir, porque não dá pra ficar em casa, não. Ai, ai, gente. O negócio é sair, mas também tem que sair com dinheiro, porque sem dinheiro não dá. Tem como. Entendeu? E é isso, gente. Quando a gente estiver chegando lá pra fora, lá, eu mostro pra vocês, tá? Aí já tá. Bom, gente, estamos aqui, ó. Vindo tirar foto. Aham, vindo tirar foto. Um lugarzinho bem bonitinho que ela me apresentou. Toda vez que eu venho aqui fora, tem que tirar foto ali. É sempre assim. Juro. Aí quando chegar ali eu mostro pra vocês. Ó, e lota assim, tá, gente? A gente vai te mostrar onde que é. É assim, é o espelho lindo, entendeu? E assim, e limpo, enche pra caramba. Né, e limpo pra caramba, tá? E assim, enche muita gente pra tirar foto lá. Se não tiver uma fila lá pra tirar foto, né? Exatamente. Estamos aqui, ó. Doida, menina. É doida. Tô falando.
mostrar que eu vou tirar foto no espelho maravilhoso. Ó, vem aqui tirar esse lugar aqui, ó, maravilhoso. A iluminação aqui é boa, tá? A outra procurando a câmera. Olha lá, não é? Lógico, eu pulei com uma doida aqui, não viu, não. Você fez uma videira aqui. A gente foi lá na Praça dos Peixinhos. Oh, tá muito cheio lá, gente. Tá igual formiga, gente. Muito cheio. Aí tá passando assim. Ah, o menino, olha lá, olha lá, olha lá. Aí depois do começou nada. A subir pra gente, cara, do nada. Uma tropa de menino, duas meninas. Uma tropa de menino. Nossa, assoviando, doideira. Do nada. Do nada. Te falando, esse povo é tudo doido, filho. Aí tão voltando aqui pra praça. Não tem nada aqui na praça que fica pela diagonal. A gente tá voltando pra praça, vai no shopping de novo. E é isso aí, porque não tem nada pra... Ah, só as peças do peixinho que tem assim. Igual uma formiguinha. Exatamente, cabe nem mais pessoa lá, eu acho. Cabe mesmo. Bora gastar dinheiro que não tem. Decidimos comprar em outro lugar. Indo embora quase 22 horas. Estamos indo embora agora. Meu batom já saiu tudo. Também. Olha meu cabelo como que está. Meu cabelo tava lindo, olha agora. Olha minha roupa como que tá já. Ó, meu short vem intacto, gente. Tá limpinho. O tênis tá manchado de chocolate. Boba. Vou ter que lavar amanhã, gente. Porque senão, como é que eu vou sair com meu tênis? Porque é o único tênis que eu tenho branco. E eu aqui, só eu que tenho sapato. Pronto. Olá. Tirar de sapato Kenny. Comprar um Kenny, gente. Ah, pra me usar. Como é que comprou um Kenny, cara? Eu vou comprar, gente, vocês vão fala ver. Fala com ela, pra ela comprar. Mas ela, quando ela ver o preço, ela vai desmaiar. Fala com ela, que o Kenny não é barato. Já que Lari me patrocina. Compra um Kenny pra mim, tá? Vou agradecer. Gente, a gente tá aqui no ponto de ônibus, esperando o ônibus dela. Gente, acho que eu perdi meu ônibus. E olha só, não, o incrível é que eu gosto muito dessa parte. Porque eu falei, Giovana, vamos subir mais cedo, porque senão vai ficar tarde e você vai perder seu ônibus. O que, que a bonita falou? Falou que não, que era cedo. Gente, se eu perdi meu ônibus, ela vai me levar em casa, tá? Ah, vou sim. Gente, eu tava avisando. Gente, eu tô com vontade de chorar, meu último ônibus. Eu tava falando com ela, falei, Giovana, vamos, vamos. Aí ela falando que não. Não, pera. Ela falando que não porque tava cedo. Aí eu peguei e falei, você vai perder seu ônibus. Ô, gente, mas calma aí, meu ônibus, décimo ponto final, 10h40. Então, aí eu falei, não, eu falei com ela pra gente subir. Ela quis subir 9h30. Nessa hora a gente teve que passar ali correndo pra chegar até aqui, 9h40. E o ônibus não desceu ainda. Ou seja... O ônibus acabou de descer agora. Aí, viu, gente? Ela jogando praga pra mim, pra mim. Não, embora lá, o ônibus vindo lá embaixo, lá, ó. Mas vai, eu... Não, peraí. Mas eu gostei dessa parte, gente. Sabe por quê? Porque eu avisei ela. Agora o ônibus tá chegando. Beijo, meus amores. Vou embora, meu Deus. Porque a pouco o ônibus não ia vir. Ela mostra meu ônibus vindo lá atrás. Olha lá o ônibus vindo. Gente, tô subindo aqui pra ir pra casa, né? E, cara, eu fiquei muito feliz de saber, gente, que as minhas férias, na verdade, minhas aulas, não vai voltar segunda-feira. Vai voltar dia 19. E eu fiquei muito feliz, porque eu vou ter mais tempo pra me descansar e mais tempo pra gravar vídeo pra vocês, né? E acho que nesse meio tempo... O carnaval já vai ter acabado, né? Se eu não me engano. Que aí a gente começa a estudar mesmo, né? Aí eu tô subindo aqui, gente. Aqui fica meio deserto, sabe? Meio escuro. Meio escuro. Ó. Eu tô subindo aqui. Ai, toda vez eu tropeço, gente. Tô subindo aqui, amor. Já vou terminar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, deixa o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho. E é isso, tá? Beijão.